Você já viu uma cachoeira no Rio Tietê? Hoje eu e o Medina vou mostrar um pouquinho pra você do complexo de cachoeira daqui de Salto. Aqui é a Praça dos Namorados. Podemos ver ali os namorados se agarrando com essa vista incrível do Rio Tietê. Agora nós estamos aqui no espaço do Tesão. Não, do Tesão não, do Artesão, aqui na cidade de Salto, no complexo da cachoeira. O espaço contém uma linda vista para a cachoeira de Salto e também para uma linda cafeteria. Já pensou em morar numa cidade com tanta coisa turística que até cachoeira Rio Tietê tem? Então entre em contato com a gente. E para conhecer mais um pouquinho, siga no Instagram.